Minha san, konnichiwa, Prichi desu! Logunes! Yoroshiku onegai shimasu! Bem-vindos ao vlog nosso de cada dia! Hoje nós vamos mostrar para vocês três pontos turísticos secretos em volta da estação de Tokorozawa. E não vamos perder tempo, já vamos começar por aqui mesmo, na entrada leste da estação! O que é que tem aqui? Tá vendo? Nem você sabe! Logo na saída, acompanhe com a gente, vamos seguir esta calçada! Tadá! Chegamos! Quem é que não conhece meu vizinho Totoro, o famoso desenho, filme japonês? Caramba! É muito detalhe! E por que o Totoro está na cidade de Tokorozawa? Porque a cidade de Tokorozawa inspirou a criação do desenho Meu Vizinho Totoro, Tonari no Totoro. Tá escrito aqui, Tokorozawa, Mondai! Valendo um pãozinho do Totoro Logan, qual é o nome deste personagem aqui? Valendo! Me pegou de surpresa. Mas eu vou chutar, Nekobasu. Senkai! Pãozinho para o Logan! Come, Logan, come. Eu não procurei na internet e eu só assisti Totoro uma vez. Eu tenho orgulho de mim mesmo. Muito obrigado, Nekobasu. Muito obrigado, Totoro. Olha, igualzinho, parece? Parece! Itadakimasu! Começou bem o dia, hein? Tem chocolate! Desculpa, mas gato não pode comer chocolate. Agora nós estamos na saída oeste da estação de Tokorozawa e vamos caminhar aqui pela Propedori, esta que já mostramos muitas vezes aqui no canal e já viemos fazer gravações muitas vezes aqui no canal também. Mas não se engane, a próxima área é muito secreta, então não está aqui nesta rua. Mondai! Estamos aqui na saída da rua Puropedori. Qual é a origem do Purope? No nome Puropedori, valendo um pãozinho de avião, Logan! Dica! Purope, em português, seria mais ou menos o mesmo que H, acento agudo E, E, L, I, L. Helicóptero! Quase! Heliporto! A origem do nome Purope, no nome Puropedori, significa Puropera, de hélice. Mas não adivinha nunca. Itadakimasu. Tem chocolate também. Eu errei de propósito, é que eu já tô cheio. Acabamos de sair da Propedori e o segundo local secreto nós vemos aqui, nesta placa enorme amarela. Eu sei, ela é enorme. Amarela, mas ninguém vê. Nós mesmos já estamos morando aqui 4 anos e nunca vimos. Você já viu, Logan? Depois de andar 3 minutos, já podemos ver que estamos próximos do nosso local, vendo esse desenho maravilhoso. O local é aqui, chama-se Sakazuki Yokocho. Daquele lado tinha um desenho muito bonito, deste lado também temos um desenho muito bonito. E aqui dentro, gente, a ruinha, ela é uma maravilha. Ela é uma coisinha toda decoradinha, toda bonitinha. Porque essa rua toda aqui são apenas bares. E aqui, no mapinha, a quantidade de bares que tem aqui dentro. Nós estamos aqui, ó, na entrada. E cada quadradinho desses daqui, gente, é um bar. Olha só que legal. 2 quadros do lado de fora, assim, ó, na rua. Nunca vi isso. E aqui nós temos uma visão da ruinha toda cheia de bares. Olha só, que coisinha bonitinha, não é mesmo? Quem que é essa pessoa? Eu não sei, mas ele deve ser alguém engraçado. Mais quadros aqui também, tudo bem enfeitadinho. Olha ali em cima, ali, Logan, tem até um barco. Gente, aqui os japoneses, quando eles saem para beber, eles não vão em um bar só e ficam lá a noite toda. Eles vão em um bar, sai, vai pro bar do lado, sai, vai para outro, sai, vai pro da frente, sai, volta pro que tava. E aí você conhece quem é o pé de cana. Nossa, gente, olha que legal! Tem até bar de rock! E é só isso, gente. A rua, ela é bem pequenininha, bem simplesinha, mas para quem gosta de beber, é uma pérola escondida. E agora a gente já vai sair por aqui. E o terceiro local secreto está aqui, sim, no meio da rua. Parece que não é nada, mas vejam só esta linda
ponte chamada Asahibashi. Parece uma ponte comum, né, gente? Mas ela é muito antiga. Podem ver que ela é bem diferente de todas as outras que a gente já mostrou aqui no canal. Preti, você nunca mostrou ponte aqui no canal. Sempre tem uma primeira vez. Mondai! Eu disse que essa ponte é muito antiga. Para quem não sabe, Tokorozawa foi o local onde o primeiro avião levantou voo aqui no Japão. Essa ponte foi construída especialmente para que as pessoas conseguissem enxergar com facilidade até esse aeroporto. Quantos anos tem essa ponte? 111 anos? 222 anos? 333 anos. Valendo! Um pouca pouca chazinho quentinho para o Logan. 333 anos. Errou! Esta ponte tem 111 anos. Ela foi construída em 1911. Caramba, errei. Comeu e não vai beber nada. Eu não queria mesmo. Chazinho com limão quentinho, tá bom. Eu entendi a sua explicação sobre a ponte. Mas tem outras pontes. Elas foram construídas depois? Foram construídas depois. Por isso que essa daqui é assim, tão simpática, que ela é bem antiga. E aí, o que você achou dos três pontos turísticos escondidos que mostramos ao redor da estação de Tokorozawa? Diga para nós aqui nos comentários. E se você gostou do vídeo, dá um joinha, compartilha o vídeo que ajuda muito o nosso trabalho aqui no YouTube. E até o próximo vídeo. Mata, né? Bye, bye. O que você não viu durante a gravação? Logan pegou meu pãozinho ali, ó. Pãozinho de avião, ó. Tá comendo ali, ó. Olhando ali, ó. Pensando, poxa vida, errei o nome, Propedore. Falei helicóptero. E não acertei, mas tá lá comendo pão. Tá gostoso esse pão? Tá.